Então, pessoal, diante de toda essa oscilação que o Bitcoin e, por consequência, o mercado das criptomoedas estão passando, vemos aí um duro ataque feito à moeda por uma das grandes figuras aí do mercado de tecnologia. Vamos entender exatamente o que está acontecendo. É criptomoedas, paga boleto, o recarrega celular, Uber. Uber, saca dinheiro em real sua criptomoeda direto e rápido pela Nunca foi tão fácil, link abaixo. Fala galera, aqui é o Marcos Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto E o primeiro link que estará na descrição é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo E utilizando o nosso link para se cadastrar você vai ter 15% de desconto em todas as taxas de trade E o segundo link é referente ao robô de operações que trabalha com API configurada em várias corretoras Não sabe o que é API, não sabe o que é robô, não sabe de configuração também? Acesse aí que você irá entender perfeitamente Bem meus amigos, sabemos que o Bitcoin vem passando aí por um momento de fortes emoções, né? É tanta oscilação aí que o pessoal começa a ficar com o coração fraco. Mais recentemente, William. H Gates, que porventura não é Will Gates, mas Bill Gates, né? Não sei por que cargas d'água. Ele utiliza o nome artístico, chamemos assim, ou nome de guerra, sei lá como que se diz isso, de Bill, sendo que o nome dele seria Will, né? Bom, existem suas teorias, mas a questão é que ele acabou de fazer um duro ataque aí ao Bitcoin. Bem, então vamos dar uma conferida aí no que foi dito lá no Coin Telegraph. Bilionário da tecnologia e atualmente a quarta pessoa mais rica do mundo, Bill Gates falou na conferência Tech Crush Climate Change sobre progresso que a sociedade fez no apoio ao movimento climático, sua evolução da economia global atual, juntamente com o seu ceticismo em relação aos tokens não fungíveis ou NFTs. O mercado NFT correlacionou-de perto o tumultuado declínio financeiro das criptomoedas nos últimos meses, já que as coleções anteriormente procuradas se aproximaram de reduções de valores de 60% a 80%. Como resultado, atitudes cínicas surgiram para dominar a narrativa da indústria. Em sua entrevista, Gates destacou a coleção mais popular do mundo, Borrowed App e Club. Afirmando sarcasticamente: Obviamente, imagens digitais caras de macacos vão melhorar imensamente o mundo, acrescentando. Todos concordamos com isso. Estou acostumado a classes de ativos em que, como uma fazenda, eles têm produção ou uma empresa onde fabricam produtos. Ter uma classe de ativos que é 100% baseada em teoria do mais tolo que vai pagar mais por isso do que eu. E onde tem em seu cerne esse tipo de anonimato que você evita tributação, qualquer tipo de regra do governo sobre sequestros de taxas ou coisas. Eu não estou envolvido nisso. Eu não estou comprado ou vendido ou qualquer uma dessas coisas. E é interessante a gente ver. Que uma pessoa que está plenamente estabelecida no mercado financeiro, alguém que realmente gosta do mundo como ele é, quer que o mundo continue igual. Só que a verdade é que as pessoas não estão satisfeitas com as coisas. E muitas vezes, da maior parte das vezes, as pessoas não entendem que o Estado vai lá e fabrica dinheiro infinitamente sem nenhum pudor. A maior parte das pessoas não sabe que os bancos estão extremamente alavancados. Tanto é que eu sempre digo e repito. Aqui, se todo mundo for ao banco ao mesmo tempo sacar o dinheiro, basicamente o banco quebra, porque ele deixa só um resíduo de uma projeção do que ele acredita que as pessoas vão sacar em determinado momento. O resto do dinheiro tá tudo emprestado, rodando aí pelo mundo, gerando juros. Então ele tá ganhando juros em cima de um dinheiro que era para ficar parado. E quanto à questão de ficar ironizando aí o fato de que uma coleção NFT não tá ajudando o mundo? Mas meu amigo, olha bem, realmente essa coleção não foi feita para ajudar o mundo e não tem problema nenhum nisso. Se eu fizer um desenho, se eu fizer uma arte e quiser compartilhar com alguém e isso for um NFT, isso pode? Não ajudar o mundo e não tem problema nenhum. Se uma pessoa escrever uma música sobre os sentimentos dela e aquilo não for ajudar o mundo e aquilo for atrelado ao NFT, também não tem problema nenhum. E o pior é que, normalmente, os caras que mais gostam de dar lição de moral são os que mais ficam feios na fita. E claro que muita gente acaba falando: Não, mas o cara é o Bill Gates, né? O cara, o cara é o Bill Gates, sabe por quê? Por causa da mamãezinha dele, a mamãezinha dele que era advogada lá da IBM. Que chegou pros caras e falou assim: Olha, é, vamos fazer a contratação aqui do meu filho e tudo mais. E o pessoal acha que assim, ah, tudo bem, Bill Gates trabalhou, talvez ele mereça a parte de tudo que ele tem, talvez não mereça, eu não sei. Mas os pais dele já eram podres de rico, a mãe dele já tinha todos os contatos. E a única coisa que ele fez foi justamente pegar as ideias do Steve Jobs e colocar em prática. E ele só deu uma alteradinha em uma coisa ou outra ali. Cara, pode ser inteligente? Pode até ser inteligente. Pode saber aproveitar as oportunidades? Sim, claro. Mas o fato do cara ser milionário ou multibilionário vai fazer alguma diferença no fato dele ser mais honesto ou menos honesto? A quantidade de dinheiro que uma pessoa tem na conta não faz dela mais digna ou indigna de algo? Não faz a opinião dela mais forte ou mais fraca? Bem, sobre o que ele disse a respeito do Bitcoin, do fato de uma pessoa apenas comprar um ativo e esperar que aquilo valorize para então vender para uma outra pessoa, qual? É o problema disso. É a mesma coisa quando alguém pega e fala assim: nossa, mas as criptomoedas vão destruir o, o, o estado como ele está, vai, vai destruir o sistema atual. Isso é um problema. Ué, mas aí. esse não é o problema, essa é a solução. O Bitcoin veio para isso, veio para trazer esse novo padrão. É a mesma coisa que eu falasse: assim, ah, olha que perigo, as tesouras estão cortando papéis. Mas peraí, as tesouras foram feitas para cortar papéis. Agora, se você se incomoda com isso, aí é uma outra história. E esse é o grande problema daqueles que realmente são 100% amarrados à necessidade de ter o Estado controlando tudo. Eles não se dão por satisfeitos em deixar o Estado controlar a vida deles. Eles querem que o Estado controle tudo, né? Então, ele quer controlar a vida do outro. E esse é um grande problema. Mas então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Espero que o material tenha sido útil e até mais.